Esse aqui é bot, bot aí. Puxa o cabo aí. Puxa o cabo aí. Toma o chão, Eu tô de mini. A gente já tem que boxar um. Tem um cara de box aberto aqui, tem um cara de lado aberto. Pera aí, cabaco. Sério? Comigo tem um. 21 no outro. Tem um comigo e um com você. Tem mais cara chegando. Ai, meu. 55. Eu vou morrer. Eu fiquei com de vida, velho. O quê? O quê? Aí tá bom, Cara, meu Deus, por que você pulou do carro, velho? Por que você pulou do carro? Esse jogo é muito ruim, velho. Mano, foi embora, velho. É um V1. A outra tá voltando. Meu Deus, eu odeio esse jogo, mano. Meu Deus, corre. Investe em bola do Kimi Hill. Ele vai vazar. Meu Deus, esse jogo é. Na frente, você tá a pá. Botei dois. O amigo dele abandonou, ele tá solo. O amigo dele abandonou. Ele tá indo embora, velho. Filho da puta. Ele vai ficar até atrás, já. Um de vida, Atira, matei. O outro tem hobbit. Tá na vida. Minha bota. Matei. Pegou a hobbit? Da fight, velho, que merdado. Ó, o outro ali. Matei um. Meu Deus, velho, todo mundo morto, ele deu, vai. Dá pra pegar mais essas quatro. Vou atacar a Rock, você atira. Na vida, Já vi, morri. Matei um. Matei outro. Tem mais um aqui. Ai, vamos mais pro bagulho. Você vai morrer, cavalo. Matei os dois. Tem 12 míticas aqui e tem tudo, entendeu? Vem. Tem mini pra caralho. Dá mais carne, Tem cara em cima da ponte, 52. Ah, o cara me acertou! Morri! Morri! Eu preciso do peixe agora, preciso da carne agora! Atrás de mim, tá vindo atrás de mim! Estourei! Vem, Lineu! Eu vou morrer! Ai, você? Você tá me travando, cavaco! Vamos lá, não sabia que era. Matei um. Nossa, foi mal, velho. Você me travou, velho. Quase morri, mano. Não, vem aqui comigo, A gente vai focar esses caras aqui. Eles estão levando foco, ó. Tem um. É bom.
bot, é bot. Peguei outra kill, nice, caralho. O cara quer dar tiro de espada, gente. Olha pra ver se não tem nada aberto, olha pra ver se não tem nada aberto. Tem quantos meds aí? Ó, 200 de madeira, 400 de madeira, pedra, pedra, tem quantos de pedra, você tem? Não tenho, tá. Bala de rocket, bala de rocket, deve ter muito. Só tem o metal e madeira. Bala de rocket. Não tem, não tem. Calma, deixa eu pegar as madeiras. Como é que dá pra te matar esse cara aqui da frente? Ele tá solo, tipo. Calma, calma. O cara corta ele, não. Mata ele. Não, não. Calma. Vou atacar o Rocket. Não, roubei, eu roubei. 80. Tô virando foco. Calma, Irineu, não vai aí, Irineu. Onde você tá indo? Eu vou guardar essas balas de rocket agora. Calma, tem cara em bola em cima dele. A gente não pode separar, ok? É, é. Vou testar, vai e pega o kill. Aqui, o babá tá aqui comigo, vem cá, vem cá, vem cá. Calma aí, não. Vem cá, o babá, para, para tá aqui. Aqui, ó. Eu vim no colo. Me matou, babá, me matou, me matou, você me matou. Volta, volta, Cobo, volta, Cobo. Calma. Onde tá? Eu tenho bastante, toma aqui, ó, metal. Dividimos mais metal e mais madeira. Pega, pega, vai! Não, tá gastando muito metal, calma. Ai, caralho. Meu Deus, velho. 70. Raio nosso, raio nosso, vem, raio nosso. 200 metros. Estourei aqui um. Estourei um de vida, olha aqui, né? Comigo, Irineu. Eu não tenho metros, Irineu. Matei dois, me matei, matei dois, vai, vai. Pega mais de vaza. Aqui, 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 ó. Você ganha. Desce um pouco, né? Eu matei dois em uma rocket. Usa kit, sobe e usa kit, escuta a calma. Corta, corta, corta. Tá, mantém safe e atira. Sobe dentro do guard, dentro do guard, dentro do guard. Voltou? Voltou, voltou. Não, voltou não. Tá pra esquerda. Tá pra esquerda. Marquei. Um duo, um solo e você. Aí tá bom, não desce mais quinto não, porque tem um duo vivo. É você e o duo. Confio. GG, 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 GG,